E aí, galera? Hoje o voo vai ser em Ribeirão Preto, na minha cidade. Vamos começar o voo hoje pelo Ipanema Clube, que foi fundado em 1965 e está na ativa até hoje. Logo abaixo está a Via Norte. Sai praticamente do centro da cidade e vai até o final da Zona Norte, em bairros como Marinsec, Quintino Fácil, Sumarezinho, Vila Albertina e o próprio Ipiranga, e termina na rodovia Alexandre Balbo. Ao centro do vídeo está a famosa Avenida Dom Pedro I. Como vocês podem ver, está recém-reformada e cruza todo o bairro também. E vai até a zona oeste da cidade, que é a principal saída para Sertãozinho, Jabuticabal e outras cidades da nossa região. Aqui já é toda a área do bairro Vila Albertina, mas o Ipiranga e Vila Albertina até parece um bairro só. O Ipiranga é o bairro mais antigo de Ribeirão Preto, seguido de Campos Elíseos, que na época era conhecido como Barracão de Cima e Barracão de Baixo. Aqui ao centro do vídeo, uma área da antiga Seagesp Armazéns. Aqui antigamente armazenava grãos e hoje em dia eu já não sei mais se funciona. É uma área muito antiga da cidade. Quem estiver assistindo, deixe nos comentários se ainda funciona ou não. Temos aqui também a fábrica de bebidas da Coca-Cola, uma das grandes que ainda resiste ao tempo, uma das mais antigas na cidade e hoje ainda funciona, está nas mãos de um grupo chinês que fez a compra há 2 anos atrás. Muitos funcionários foram demitidos nessa época, mas ela ainda está de pé. Thank you.
Temos aqui também um cruzamento da Rua Bonfim com a Avenida Dom Pedro, que vai para o bairro Sumarezinho e também é uma área muito bacana da cidade. Esta parte do bairro é conhecida como Alto do Ipiranga. Na minha direita, várias torres de várias emissoras de TV. Esta área cresceu muito nos últimos anos, muitos prédios na área, coisa que não tinha alguns anos atrás. O bairro tem até um mini shopping, agora com várias lojas e, como vocês podem ver no centro do vídeo, como academia, pet shop, Burger King, posto de gasolina e várias outras lojas. Já peça agora, quem gostou se inscreva no canal, compartilhe, deixe os seus comentários e ative o sininho para as notificações. E esse é o voo de hoje. Já peça agora, se inscreva no canal, compartilhe e ative o sininho para as notificações. E esse foi o voo de hoje.